Fala galera, meu nome é Gabriel Lorenzi do Grupo Dicas, a maior rede de blogs de viagem do Brasil, e hoje eu tô aqui para falar para vocês como viajar barato à Itália, como conseguir planejar toda a sua viagem economizando o máximo possível em tudo, na passagem aérea, no transporte, qual é a época mais barata, qual é a mais cara, como fazer os passeios, compro antes, onde é mais barato, o aluguel de carro, seguro viagem que é obrigatório, internet, o chip para você usar seu celular, passeio, alimentação, compras, enfim, todas as dicas para você planejar toda a sua viagem para a Itália gastando o mínimo possível. Então já dá aquela curtida aqui no vídeo, se inscreve no nosso canal que ajuda a gente de verdade mesmo e bora lá! Bom, Itália é um dos destinos mais procurados dos turistas do mundo inteiro na Europa. É um lugar sensacional e de verdade um dos nossos preferidos, se não for o nosso preferido na Europa. Mas depois da pandemia, realmente os preços estão um pouquinho mais altos, então a gente resolveu fazer esse vídeo bem atualizado para ajudar você a planejar toda a sua viagem economizando muito em tudo. Então aqui a gente vai te dar todas as dicas que você precisa saber e mostrar também quais são os sites, onde a gente contrata tal serviço mais barato, onde é melhor pesquisar esse outro, vários sites legais e ferramentas para você planejar toda a sua viagem. A primeira dica que influencia muito no orçamento aí da sua viagem, na verdade para qualquer país da Europa, gente, é a temporada. É você viajar nas baixas temporadas. Existem as temporadas altas que tudo fica mais cheio, mais caro e realmente faz uma diferença, tá? É o verão. Os meses de alta temporada lá são os do verão, que começa no final de junho e pega julho, agosto e comecinho de setembro. Julho e agosto são os meses mais caros, principalmente os destinos praianos, que tem praia, ilha. Então, se você puder evitar esses meses e o mês de dezembro, que é festividades, ano novo, todo mundo quer viajar e é férias também em muitos lugares do mundo, você já vai conseguir economizar aí uma boa quantia no seu orçamento. Lembrando que lá na Europa, dezembro, novembro, janeiro, é o inverno, tá? Principalmente dezembro e janeiro. Então, tenta evitar também esses meses, que é um frio bem forte, tá, gente? É frio, frio. Então, se você conseguir viajar nos outros meses, você já economiza e consegue aproveitar muito mais a sua viagem. Agora vamos para o primeiro serviço que você tem que contratar quando você planeja a viagem, que é a passagem aérea. Infelizmente as passagens realmente tão altas, tão caras, mas na passagem a gente não tem muito segredo, tá? Nossa dica é pesquisa bastante, a gente sempre pesquisa, fica pesquisando. Tem um site que ajuda muito a gente, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo e nos comentários também o link. É um site muito legal que ele compara o preço em todas as companhias aéreas, te mostra todos os voos que tem para lá e com ele você vai pesquisando todos os dias, horários alternativos, que vira e mexe aparece uma promoção, surgem voos novos e quando o novo voo surge, os preços são mais baratos. Então dá uma pesquisada, tá? Uma outra dica, se você vai para outros países da Europa, além desse, você pode pesquisar também os voos para os outros países. Às vezes tem uma passagem mais barata indo por outra cidade, outro país, então pesquisa essas opções. Para a Europa em geral, geralmente Portugal tem as passagens mais baratas, Espanha também e vira e mexe Londres e Paris têm promoções muito boas e passagens baratas, então dá uma pesquisada, vê aí o roteirinho que talvez você consiga uma outra opção mais barata do que a que você está pesquisando. E agora vamos falar da hospedagem, como economizar com hotel. A Itália, gente, não é um dos destinos mais caros, tá? Você consegue sim achar bastante hospedagem barata lá, tanto em Roma, ficando no centro bem localizado, tem muito hotel, Veneza tem bastante hotel espalhado, Florença, Toscana tem muito hotelzinho barato, um pouquinho mais afastado, se você tiver com o carro é uma ótima opção. Então dá uma olhadinha aqui, não é um lugar caro para se hospedar. Uma dica que funciona bem com todas as cidades turísticas é você tentar se afastar um pouquinho da zona turística. Quanto mais para fora desse centro turístico você vai indo da cidade que você for ficar, mais baratos os hotéis vai ficando. Mas tome um pouquinho de cuidado, gente, para não sair muito, tá? Porque você ficando bem localizado, mesmo que você pague um pouquinho mais na hospedagem, você tá perto de tudo, você consegue fazer as coisas a pé, andando, utilizando o transporte público. Então tem seus prós e contras. Então tenta não fugir muito. Para facilitar, a gente conseguiu montar um mapinha muito
muito bacana personalizado. Eu vou deixar aqui na descrição e nos comentários também. Dá uma olhadinha lá, é um mapa personalizado das principais cidades, já com essa área delimitada. Então você vai abrir o mapinha, tá lá essa região, você ficando mais pro centro possível dessa região, você tá na melhor localização possível. Quanto mais você ir para fora, você vai conseguindo hotéis um pouquinho mais barato, porque você tá se distanciando um pouco do centro. E a dica de ouro é antecedência, tá, gente? Com hospedagem não tem como. Quanto antes você fizer a reserva do hotel, mais barato você vai pagar. Isso funciona pro mundo inteiro, o mercado de turismo é assim. Conforme os quartos vão se esgotando, vão acabando, os hotéis vão ficando com poucos quartos, eles vão jogando o preço lá para cima. Então, quanto antes você fizer a reserva, mais barato você paga. Essa é a forma de você conseguir economizar mais com a hospedagem, com os hotéis. E aí que entra, gente, um site que a gente gosta muito, a gente só faz as reservas por lá, porque realmente é o maior do mundo, com certeza vocês conhecem. O mapinha personalizado já tá dentro dele, dá uma olhada lá. O que acontece? Esse site permite que você consiga fazer o cancelamento gratuito. Ele tem uma negociação com quase todos os hotéis do mundo de cancelamento gratuito. Entrou, bateu o olho, viu um preço bom? Faz a reserva, porque esse preço vai aumentar de semana em semana, dia em dia. Depois, se você quiser cancelar, trocar de hotel, de bairro, gente, é um clique, não tem burocracia nenhuma, tá? Você não paga nada. Então, usa essa estratégia, a gente usa muito. Já sabe para onde vai? Pesquisa, pega um hotel legal, viu o preço bom? Reserva. Depois, se precisar, você cancela. Por isso que esse site ajuda bastante. E também eu vou deixar aqui embaixo, gente, na descrição, os hotéis que a gente se hospedou, que são hotéis com custo bom, boa localização, a gente adorou. Eu vou deixar eles aqui embaixo também, já dentro desse site. Dá uma olhadinha, vê o preço na época que você vai viajar. Mas se você pesquisar e fizer com antecedência, você consegue economizar bastante na hospedagem, sim. E agora vamos falar dos passeios. A primeira boa notícia é a Itália, os lugares são muito turísticos por si só. Então, você está em Roma, você está em Veneza, só de você ficar passeando, você já está fazendo um passeio turístico, você vai conhecer as praças, museus, várias coisas são abertas, museus abertos, aquelas estátuas, monumentos, passeios, são coisas gratuitas. Então, aproveita esses passeios, fica explorando bem as cidades, que tem muita... Roma, gente, cada passo que dá... Você encontra uma atração diferente, uma escultura, uma construção, é muito legal. Então você já vai ter vários passeios que são gratuitos. Mas é claro que existem também os passeios que você precisa comprar o ingresso para entrar nos museus, passeio de gôndola em Veneza, o Coliseu em Roma, o Fórum Romano que é do lado do Coliseu, o Museu do Vaticano. Tem várias atrações que você vai ter que comprar o seu ingresso, mas fica tranquilo que a gente vai explicar como economizar na compra desses ingressos. Nossa dica, gente, compra sempre com antecedência, porque você vai pagar mais barato. Tem vários sites que você consegue já pagar em reais e você não paga o IOF, então você acaba economizando uma graninha a mais. Compra com antecedência que ajuda bastante, tá, gente? Tem um site que é o que a gente compra, ele é o maior site de ingressos e tours da Europa inteira e agora acho que do mundo, eles são gigantes. Eles são muito bons, porque eles têm todos os passeios, tours, o preço é muito bom e até hoje, todas as vezes que a gente usou eles lá na Europa, foi sensacional, passeios bons. Tudo muito bom. Então dá uma olhadinha no site deles, que eles têm os passeios bem legais e os tours por Portugal. A gente sempre faz lá, é mais barato e já tá em reais. Então eu vou deixar aqui embaixo também o link. Dá uma olhadinha lá que você já consegue ter uma noção do preço, os principais passeios. Dá uma organizada, uma planejada. E assiste também o nosso vídeo depois de o que fazer em Lisboa, o que fazer em Porto, que lá a gente fala mais sobre os pontos turísticos, passeios, lugares, que tá bem legal. E agora dicas para economizar com alimentação. Alimentação não é tão barata, ainda mais porque é tudo em euro, né, gente? Acaba sendo um pouquinho mais caro, não tem como. Mas algumas dicas legais, tá? Chegou, tenta achar um mercadinho, alguma coisa que venda aí alimentos, que você consegue comprar muito mais barato mesmo. Já compra um engradado de água, compra algumas coisas para você beber, uns sucos, snacks, barrinha, salgadinho, o que você for consumir durante o dia, que é uma economia muito boa, tá, gente? No hotel, uma água que você for consumir, 2 euros, 3 euros, é caro. Nesses lugares você compra por 4 euros, 5 euros um engradado com um monte de garrafa e vai usando na sua viagem. Faz isso que você já vai economizar uma boa grana. E restaurante, tenta sempre se afastar um pouco da zona turística. Você vai estar lá em frente a uma atração principal da cidade.
qualquer restaurante em volta, gente, vai ser muito mais caro. Então, 4, 5 quarteirões que você ande para fora dessas zonas, você já acha restaurantes tão bons quanto esses e por muito menos, tá? Então, faz isso também que ajuda bastante. Você pega restaurantes mais vazios, restaurantes mais locais. A gente gosta muito de fazer isso e, na maioria das vezes, funciona bastante. Ah, e dica extra aqui da alimentação, gente. Nos restaurantes você pode pedir a tap water, que é a água de torneira, porque lá na maioria dos países da Europa é filtrada, então eles te dão um copão de água gelada e você não paga nada por isso, tá? A gente não sabia dessa dica. A primeira vez que a gente foi pra Itália, a gente pediu água no restaurante, ele perguntou, né, bottle water, que é a de garrafa. Eu falei, yes. Aí ele voltou com uma garrafa que a gente pagou 8 euros, convertendo, dá um bom valor. A gente não sabia, a gente fez isso umas 3 vezes, aí depois descobrimos e nunca mais pagamos essa quantia na água, que não é barata lá na Europa. E agora, falando de compras, Itália eu acho que não é um lugar tão ideal para fazer compras, igual a gente vai para os Estados Unidos. Portugal achei também um pouco mais barato. Tem todas as lojas, você acha sim vários produtos legais, mas não são tão baratos, tá? Só para vocês não irem com uma expectativa muito alta. Em Roma, em Florença, sempre tem ruas que são de compras, então pesquisa, dá uma olhadinha, sempre tem. Não tem outlets, tá? E shoppings grandes, é mais loja de rua, mas tem as ruas que tem Zara, H&M, são lojas muito legais e baratas. Dá uma olhadinha que você consegue achar coisas baratas sim. E uma dica muito bacana é o tax free ou tax refund. As pessoas chamam de várias formas. Na Europa inteira, gente, quase todos os países lá, eles têm o tax refund. O que que é isso? Quando você faz uma compra de um produto, então numa loja comprou uma bolsa, uma mochila, uma roupa, o que for, você paga o VAT, VAT, que é um imposto cobrado pelo governo, pelas cidades. O que que eles entendem? Que quem tá a turismo não vai ter vantagem desse imposto, porque não vai viver lá, vai voltar pro seu país. Então eles permitem que você reaveje esse dinheiro. É muito bacana, gira em torno, ó, de 17 a 25% do valor, varia muito de país para país, dá uma pesquisada aí, mas é muito fácil, tá? A maioria das lojas turísticas, das grandes lojas, já participam. Elas têm geralmente um adesivo na loja, você pode perguntar para atendente se tem o tax free. A maioria tem. Quando você compra um determinado produto, passa de um mínimo lá de valor, você pode optar por ter o tax free. O próprio atendente na maioria das vezes pergunta. Aí você fala que sim, ele vai te dar um formulário, a nota fiscal, tudo certinho para preencher, leva seu passaporte, porque ele vai pôr os seus dados, os nomes nesse formulário, você junta todos e no final da viagem, independente de qual país você tá, no último aeroporto da Europa, que você for voltar pro seu país, você vai lá na área de tax refund, leva todos esses comprovantes e pega em dinheiro, eles dão ou em dinheiro, ou no cartão de crédito, ou um cheque, é muito fácil e funciona mesmo, gente, então é uma bela economia. Às vezes, o nosso na última vez deu 21%, então é um dinheirinho bom que volta aí pra gente. Dá uma pesquisada depois, digita aí tax free, o país que você for, vê as regras, mas é bem tranquilo de fazer. E agora vamos falar do seguro viagem internacional. Para quem não sabe, ele é obrigatório para praticamente todos os países da Europa. Então você vai ter que fazer um. Mas, gente, é muito barato, tá? Quando eu escutei a primeira vez, eu achei também que era caro, mas é muito barato mesmo. Para vocês terem uma noção, tá? Por cima, uma viagem de 7, 8 dias, você vai pagar aí talvez 90, 100 reais. Um bom seguro viagem, que vai te cobrir de assistência médica, furto de bagagem, várias coisas que podem acontecer na viagem. Uma consulta médico, uma hospitalização na Europa, gente, é uma fortuna. Por isso que eles fazem esse seguro viagem ser obrigatório. Então, a obrigatoriedade lá é, você tem que ter um seguro viagem acima, que cubra acima de 35 mil dólares em assistência médica. Parece bastante, mas o preço com essa cobertura grande é esse preço que eu falei para vocês. Então, é baratinho, faz logo, leve impresso para você não ter problemas na hora de entrar na Europa. Tem um site que a gente usa que ele é incrível, é um comparador, na verdade, é uma ferramenta que compara o seguro viagem nas maiores seguradoras de viagem do mundo. Em apenas uns 10, 30 segundos, ele te mostra todas as opções de seguro viagem de todas essas seguradoras. Você consegue na hora já ver quais são as mais baratas, quais são as melhores e já escolher o seu. E, gente, lá é mais barato do que nas próprias seguradoras, porque é o maior comparador do mundo. Eles têm uma negociação muito forte com essas seguradoras. Então, lá é o lugar até hoje mais barato que a gente encontrou. É muito fácil, simples, o suporte deles é muito bom. Se tiver alguma dúvida, tira lá no chat, eles respondem
rapidinho. Então dá uma olhadinha lá que você vai ver que não é caro e é muito fácil. Eu vou deixar o link também aqui na descrição e nos comentários, todos os links que eu for citando aqui no vídeo, eu vou deixar na descrição do vídeo e nos comentários. É mais fácil acessar do computador, tá, gente? Que é mais fácil para você ir planejando, fazendo as suas reservas, abrindo esses sites. Então se depois você tiver um tempinho, abre no computador, acha lá a descrição aqui do vídeo, os comentários e vai vendo um por um, que ajuda bastante a já planejar e ter uma ideia de valor da sua viagem. Outro serviço que é importante contratar para viajar, ainda mais hoje em dia, é o chip de viagem. O chip hoje, você viajar para o exterior sem usar a internet é bem complicado, né, gente? Até para trabalhar, para se comunicar com a família, amigos e para explorar o lugar. Com a internet funcionando lá, você consegue utilizar mapa, Waze, pesquisar informação de loja, endereço, tudo, tudo. Você acaba ficando conectado com o mundo. Então é muito importante você ter a conexão lá. Você pode ativar o home internacional da sua operadora local, que você já tem sua conta hoje. Geralmente é muito caro, tá, gente? Não compensa. Algumas operadoras às vezes fazem promoção, dá uma olhadinha na sua, mas na maioria dos casos não compensa. O que a maioria das pessoas fazem? Compram um chip pré-pago internacional, que é um chip lá do país que vai funcionar no seu celular por um determinado período, você compra lá o pacote e pronto, você depois não paga mais nada, é muito mais barato. E tem duas opções, você pode comprar no Brasil e você pode comprar quando você chegar lá na Europa. Quais são as diferenças? Chegando lá na Europa, se você procurar o chip e comprar, você vai pagar um pouco mais barato sim. Ele é um pouquinho mais barato, mas na nossa opinião, não compensa pelo fato de que você vai ter que ir até o lugar, você vai chegar no aeroporto sem internet, ter que procurar uma loja, se comunicar em outra língua, colocar no celular, se tiver alguma dúvida, suporte, enfim. A gente já fez isso umas duas vezes, não gostamos, achamos que a economia não valeu a pena. Então, se você quer economizar ao máximo, esse é o lugar mais barato. Mas se você quiser pagar um pouquinho mais, a gente acha que é mais vantajoso, já tem a opção de você comprar o chip no Brasil. Eles entregam na sua casa, um chip muito bacana. Já tem o chip digital, os aparelhos mais novos hoje, você recebe um e-mail com QR Code, no mesmo dia você já instala e já tem o pacote lá com a internet para usar no exterior, em qualquer país do mundo. Então você pode usar depois em outras viagens. A gente acha muito melhor se já viaja sem essa preocupação, não gasta horas do dia lá nas lojas. Eu acho que valeu a pena, mas aí também vai de cada um. E eu vou, claro, deixar o link aqui que todo mundo sempre pergunta para vocês darem uma olhada aí nos planos, nos preços. E o suporte deles é muito bom. Fala com eles, pergunta qual é o melhor plano para esse país, para aquilo, que eles vão te explicar tudo. E agora vamos falar de transporte. Tem algumas cidades, gente, como Roma, que você só vai andar praticamente a pé, tá? Se você precisar um dia para um lugar mais longe, para o Vaticano, que é 40 minutos andando, a gente foi andando, mas você pode pegar um Uber, então não tem a necessidade de alugar um carro lá em Roma, tá? Mas muita gente procura fazer a viagem pela Toscana, sobe de Roma até Florença e fica vendo as vinícolas, as cidadezinhas lá. Essas viagens são bem legais de fazer com carro, a gente já fez, é muito bacana. A gente pegou no último dia de Roma, porque em Roma você não utiliza, e aí subimos para Florença, ficamos lá em Florença, visitamos as cidades em volta da Toscana. Depois você pode, muita gente sobe para Milão, para Veneza. O carro é muito alugado na Itália. As pessoas gostam de viajar, as estradas são lindas, gente. E é uma das opções, tá? Vale a pena. Outra opção é o trem. As pessoas usam muito o trem para ir de uma cidade para outra. O trem na Europa funciona muito bem. Ele é muito organizado, rápido, limpo. A comida lá dentro é muito boa. Você pode ir descansando, vendo a paisagem. Então, é uma outra opção muito legal de transporte. Independente de qual for, fica tranquilo que agora eu vou ensinar onde você contratar cada um desses serviços o mais barato possível para a sua viagem. Agora os sites e lugares para você contratar todos esses transportes mais baratos. Quais são? Se você quiser alugar o carro, tem um comparador de carros que é igual ao comparador de seguro viagens. É incrível, a gente só usa eles. Eles comparam o preço em todas as grandes locadoras de carro do mundo e conseguem achar os preços imbatíveis. Lá é um lugar mais barato, é muito bom também. A gente só faz lá. Eu vou deixar o link aqui embaixo, dá uma olhadinha. Para aluguel de carro é o lugar mais barato de todos. Dá uma olhada lá que vocês vão conseguir
conseguir ter uma noção do preço. Quem quiser o trem, existe um site também que é um comparador de trem, que tem todas as passagens, eu vou deixar aqui embaixo também, a gente usou muito ele nas últimas viagens. E a última opção, tem uma opção também para quem não vai alugar o carro no aeroporto, quando chega lá no destino, é o transfer. É um carro que já vai estar te esperando, você já compra antes e ele vai te levar do aeroporto até o hotel, e você pode até já comprar também a volta do hotel pro aeroporto. Por que que é legal essa dica? Porque você chegando lá, pegando um táxi ou até um Uber, você vai pagar um determinado valor. Pelo transfer, o translado, cada um chama de um jeito, você acaba pagando mais barato, você já paga antes e tem a segurança de já ser uma empresa de confiança, a pessoa já vai estar te esperando com o nome lá, ela já te leva pro hotel, então ela já sabe o seu destino, não tem erro de localização, não tem aqueles golpes que às vezes taxistas dão nos turistas de rodar mais, enfim, a opção mais segura e mais barata. Então se você não vai alugar o carro, uma ótima opção para você ir do aeroporto até o hotel e depois retornar são esses transfers. Tem um site muito bom, que na verdade é o mesmo site dos ingressos, que a gente compra os ingressos da Europa, eu vou deixar aqui embaixo também, lá você consegue encontrar o transfer para praticamente todas as cidades da Europa, tá? Chegando no aeroporto para te levar pro hotel. Dá uma olhadinha, compara os preços, vocês vão ver que realmente sai mais barato e eu achei bem mais seguro e prático, principalmente para quem não sabe falar outra língua. Outros sites que eu vou deixar aqui embaixo também, tá, gente? Só para citar rapidinho, vai ser também o dos ferries. Ferries são barcos gigantescos, navios que transportam as pessoas de ilha em ilha. Então, se você vai para algum destino que tem ilha, a gente usou muito na Espanha, nas Ilhas Baleares, e na Grécia, na Itália também tem bastante. Então, dá uma olhadinha, é um site muito bom para quem vai fazer esses roteiros de ilha. A opção de ferry é muito bacana. E também o de jogos esportivos, tem um site muito bom. Quem quiser assistir um jogo de futebol europeu ou qualquer outro esporte, uma experiência muito bacana. Dá uma olhadinha nesse site, você conseguir pegar um jogo, gente, um jogo de futebol na Europa é muito legal, vale a pena assistir. E para quem vai viajar à Europa, você precisa comprar os euros, você precisa ir com a moeda de lá para utilizar, você não vai conseguir utilizar a moeda do seu país. Então a dúvida de todo mundo é: como eu faço esse câmbio, como eu levo os euros para lá? Na nossa opinião, gente, são dois caminhos, tá? A forma mais barata é você levar o dinheiro em espécie, o dinheiro vivo. Você vai numa casa de câmbio, compra 500 euros, 1000 euros e leva o dinheiro em nota. Por quê? Dessa forma você não paga os 6% e pouquinho de OF. Então você já economiza 6,34%, se eu não me engano, por cento de todo o valor que você for comprar. Essa forma é muito bacana, muito boa. Mas é lógico, você não vai levar tudo em dinheiro, você não vai viajar com bolão de dinheiro, questão de segurança. Então tem outras formas também, as pessoas, a gente compra geralmente 500 euros cada um em dinheiro e o restante leva em cartão, cartão débito, crédito, que eu vou explicar agora para vocês como funciona. Quem quiser o câmbio, vai, pesquise umas duas, três casas de câmbio, pega as grandes para não ter problema de nota falsa, essas coisas todas que infelizmente acontecem. A que a gente utiliza muito, eu vou deixar o link aqui embaixo também, eu gosto porque é tudo online. Você entra, o site já coloca lá a cotação, quero tantos mil euros em dinheiro, em cartão de débito pré-pago, eles te entregam em casa, você nem precisa ir no lugar, é mais seguro, você não corre risco de furto, dessas coisas visadas em casa de câmbio, e é muito prático, fácil, e a taxa geralmente é a melhor que a gente encontra. Então eu uso bastante eles para comprar essa quantia em dinheiro. Outras opções, cartão de débito pré-pago, que hoje em dia não vale a pena, gente, porque você também paga os 6% e pouquinho de OF que antes não pagava, por isso que muita gente usava. Agora o cartão pré-pago, na minha opinião, não vale mais a pena. Tem o cartão de crédito, que você paga os mesmos 6%, mas você acumula pontos, milhas, você vai pagar um pouco mais caro, um câmbio mais caro, mas você tem os benefícios. Então a gente, entre essas duas, a gente prefere o cartão de crédito. É só você habilitar ele, tá? Liga no seu banco ou entra no internet banking, habilitou para usar no exterior, você já pode usar o seu cartão de crédito à vontade em qualquer lugar. E uma nova opção que surgiu, que está sendo a nossa preferida e na verdade de todo mundo, está bombando mesmo, é a questão da conta global. Hoje em dia surgiu um banco global digital, você em 5 minutos hoje consegue abrir uma conta em dólar nos Estados Unidos, somente com o seu RG ou CNH, é super rápido, você não paga a taxa de abertura, não paga a taxa para manter, é super simples, você abriu, tem sua conta lá e aí você consegue começar a colocar dólares, você vai carregando em reais, você transfere os reais, eles viram dólares.
Qual que é a vantagem disso, gente? Você vai ter o dólar na cotação comercial, não é a turismo, que é bem mais caro, pesquisa aí que você vai entender. Nas casas de câmbio você tem a cotação do turismo. Nessa conta você vai ter a do comercial, então uma bela economia. O euro vai sair mais barato no final e aí você vai tendo sua conta em dólar. Você pode investir seu dinheiro em dólar nos Estados Unidos. São várias vantagens. Quem quiser ver depois mais a fundo, só para não prolongar esse vídeo, assiste depois de como levar dinheiro à Europa, como levar seus euros à Europa, Gabriel, digita aí que vai aparecer meu vídeo. Eu explico direitinho, tá, gente, sobre essa conta. Mas resumindo, é uma conta em dólar, você vai pondo o seu câmbio lá e aí você consegue usar em qualquer lugar do mundo. Vai para a Europa, qualquer país que está em euro, libra, em Londres, você consegue usar o seu cartão, você vai ter o seu cartão, você usa tranquilamente, ele aceita em euro e aí no extrato já vem convertido para dólares. No final das contas, fazendo todas as contas, sai bem mais barato do que você usar cartão de crédito, cartão de débito pré-pago. Então tá sendo uma opção que a gente está utilizando muito, a gente está usando muito nas nossas viagens e tá sendo realmente mais em conta. Então dá uma pesquisada, eu vou deixar aqui embaixo o link desse banco para você abrir, você baixa o aplicativo no celular, já consegue baixar na hora, dá uma olhadinha que você já vai começar a entender e vai ver que fazendo contas rápidas sai bem mais barato. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquela curtida e se inscreve no nosso canal, que ajuda a gente de verdade mesmo. E não deixa de assistir os outros vídeos da Itália, que estão muito bons. Tem o roteiro perfeito pela Itália, o que fazer em Roma, o que fazer em Florença, em Veneza, na Toscana. Gente, tem tudo. Então, eu vou deixar a playlist aqui do lado com esses vídeos para você assistir. E qualquer dúvida, é só chamar. Muito obrigado, galerinha, e uma boa viagem.